Bem, amigos do Gran Curso Online, estamos de volta e agora, em definitivo, para mais um episódio do nosso Previguez. Estou aqui ao lado do meu amigo professor Cleiton Natal. E aí, gato? Isso aí, Fernandão. Fez falta na aula passada aqui, né? mas foi muito bom. Foi com a professora Tereza Cavalcante, foi uma aula bacana demais. Né? E os alunos gostaram muito também. então até pedindo aula de redação oficial com ela agora. Hum, temos que providenciar Não, isso. Vamos tem um Previguez aqui com redação oficial. Tereza gente... vai voltar, né? Tereza vai voltar aqui. Ele voltou moreninho, né, gente? Voltou mais forte, viaja, trabalha. É da essa, cor, do, da rapaz, cor do pecado. Ó, é, olha, <laughs> gente, olha. <laughs> Já vou começar antes que alguém peça. Ai, ó. Tava com saudade, na, né? Natércia na não não pôde bater. É a Viviane que vem aqui. Pra, ah ela, é, ela participou Viviane, aí. que bom. É, vamos lá. Então, pessoal, grande saudade de vocês. Nas, foi só uma viagem a trabalho. Agora, prometo não abandoná-los mais até a véspera do concurso e, se possível, até depois. Né? Sabemos aí que vocês têm uma dívida para conosco que é pagar o nosso churrasco da posse. E durante a aula, né, nós temos, vamos, deixa chegar mais gente aí, porque esse é o está com menos pessoas. Exato. Nós vamos revelar algumas coisas aqui, algumas ações do nosso programa, né? Exatamente. Para a próxima semana, para outras semanas, nós vamos fazer algumas inovações no programa aqui. Exato. Pelo que eu percebi, eu estava lá na República Dominicana, mas assisti a aula e vi que o pessoal gostou bastante aí da presença de um convidado. Será que a gente pode pensar em trazer mais convidados? É, disse que a Tereza estava com medo de tomar uns tapas. Ah, é? <risos> <risos> Exatamente. Mas então, pessoal, vamos intensificar os estudos, porque a cada dia que passa estamos nos aproximando do grande dia, a prova do INSS. E vamos aqui aproveitar para aprofundar os nossos conhecimentos nas duas disciplinas mais cobradas. Previdenciário e língua portuguesa. Vocês já sabem como funciona, temos aqui ferramenta tecnológica extremamente avançada, que é a nossa câmera reversa, permitindo a vocês interagir diretamente, podem responder verbalmente, pode levantar a mão para ninguém falar ao mesmo tempo, a gente concede a palavra, vocês podem trazer aí os questionamentos, os casos concretos, e aí nós vamos ampliar o nosso debate. E queremos saber também como estamos de likes. Porque vocês sabem que é muito importante, Cleiton. Não sei se eu devia, mas eu acabei aí, no decorrer da semana, confidenciando uma grande novidade aqui da empresa. O GRAM mudou o sistema de pagamento de remuneração dos professores. Não é mais por hora aula, agora é por like. E eu, como né, presumo que não tenha ninguém da Receita Federal assistindo a nossa aula, já falei aqui, né, não tenho problema nenhum em reconhecer, estou ganhando 50 centavos por like, professor Cleiton está ganhando um real e Aragoneta está ganhando três reais por like, né? <laughs> Olha que homem modesto, né? O mais cobiçado na época do NSS, gente Já pensou se fosse remunerar? Aqui a remuneração ia ser bem diferente, né? Então, bem diferente. Precisamos contar com a colaboração de vocês e aproveitem que ainda não é PIX. Por enquanto, só está é sugestão de convidado. Escatolina, Aragonê, Teles. Oh, ela, olha isso aí, legal. Isso nós aí. vamos trazer convidados aí, mas nós vamos fazer uma. Uma. Como é que se diz? Uma. Um mistério, né? Com certeza, garantir um mistério, para garantir um a audiência aí temos que fazer um mistério. Mas é importante a sugestão de vocês. Podem interagir por meio das nossas redes sociais, aí meu Instagram, prof. Fernando Maciel, prof. Clayton também, sugerindo aí algumas novidades, nomes que a gente possa convidar para participar no nosso Previguez, especialmente nessa reta final de preparação para o concurso mais esperado do nosso país. Mais algum informe geral ou já podemos dar início aí à resolução das questões, Leitor? Vamos começar. Vamos detonar, que não, poder, não podemos perder tempo, não, né? Vamos detonar. A galera que está assistindo aí, eu, eu, o CESP na prática, né? nós já gravamos aí 12 vídeos, 12 aulas, uhum. né? Semana que vem gravarei mais. Então, vai lá na plataforma. Você encontra esse curso no treinamento intensivo. Né? Está como treinamento intensivo. Não sei quantos estão fazendo aí, mas vai ser. tá bem legal o curso, beleza? Excelente, então, pessoal. Vamos então dar início. Então, vamos para a tela, iniciar mais um episódio. Se não me falha a memória, é o 12 episódio do nosso Previgues. E vamos primeiro fazer referência ao nosso patrocinador, Gran Cursos Questões, de onde extraímos os questionamentos utilizados nesse e em outros projetos aqui do Gran. Fica também o convite para seguir nossas redes sociais aqui o Instagram Prof. Clayton e também Pro. Fernando Maciel. Sem mais delongas, vamos para a questão de número 76, cobrada no 16º simulado, que foi realizada para o INSS, prova estilo Sebrasp, no ano de 2022. E aqui vocês encontram a questão junto ao nosso patrocinador. Diz o seguinte, na hipótese de um segurado receber indevidamente valores a maior em seu benefício previdenciário o INSS poderá proceder ao desconto mensal de até 30% da renda do benefício. O que vocês me dizem? O item 76 está certo ou está errado? Vejo aqui, acompanhando as notas taquigráficas, que. Luan assume a relatoria, dizendo que está certo, seguido por Joyce Gabriele, também por Luciana Pires, da mesma forma, Gabriel Mendes, Marcela Serpa, Viviane Carvalho, ou seja, estamos encontrando uma unanimidade aqui de pessoas respondendo que o item estaria certo. Será? Vamos ver o que a banca disse. A banca disse que vocês começaram muito bem, de fato está certo. E por que, que está certo? Porque o artigo 115, inciso 2 da Lei de Benefícios da Previdência Social, 8213 de 91, nos diz que pode sim ser descontado dos benefícios o pagamento, quer seja administrativo ou judicial. Prestem atenção, porque na sua prova pode cair uma questão falando de um pagamento de benefício em virtude de ordem judicial. Então esse pagamento de benefício previdenciário, detalhe ou assistencial, pode ser BPC LOAS. Se for pago de forma indevida, pagou para quem não tinha direito, ou além do devido, pagou mais do que devia, mesmo na hipótese de cessação do benefício pela revogação, na hipótese de ter sido concedido por decisão judicial, é possível o desconto desde que não supere, não exceda a 30% da sua importância. E por que, que nós colocamos essa questão? Porque é uma novidade prevista, introduzida aqui, com a mini-reforma da Previdência, a Lei 13846 de 2019. Então, vem comigo aqui. Lembrando que estamos enfatizando as novidades normativas que compõem aquilo que costumo chamar de pirâmide de Fernandelsen. Então, vamos estudar a emenda 103, a Lei 13846 de 2019, e também, lá na base da pirâmide, vamos estudar. O decreto 10.410 de 2020. Segundo o Mãe Dinami Confidenciou, e vocês sabem que eu não consigo guardar segredo, eu tenho que falar para vocês, vai cair, vai despencar na sua prova as novidades previstas a partir de 2019. Então, vimos aqui se o INSS pagar um benefício previdenciário ou assistencial de forma indevida ou além do que era devido, é possível, não, na verdade, não é possível, é um dever do INSS, o é um dever de autotutela de. Receber de volta o valor pago indevidamente ou além do que era devido. E não vai poder descontar em uma vez só, vai ter que observar o limite de 30% da importância do benefício. Ok? Vamos então passar para a análise da língua portuguesa. Vamos lá detonar com essa bagaça. Questãozinha fácil que eu elaborei aqui, acerca. Olha para mim aqui. Algo sobre regência, sobre regência, né? Vou abordar uma questão de regência. Usando isso aqui, o slide, esse verbo, proceder. Né? O INSS poderá proceder o desconto. Né? O proceder aqui tem o um sentido de realizar, efetivar o desconto. Né? Então, a retirada da preposição em ao desconto Mantém a correção e o sentido original em ao desconto. A retirada da preposição nesse termo aqui. Né? Então, a preposição é o a, o o é artigo. Então, vai ficar procede o desconto mensal. Né? Então, eu afirmei, ó, o que eu afirmei. Que manterá a correção e o sentido original. Olha para o gato. Vamos lá. E aí? Certo ou errado? Certo ou errado? Vai narrando aí, só sua voz aparecendo, meu gato. <laughs> Pelo que estamos vendo aqui das notas taquigráficas, está prevalecendo o entendimento que o item estaria errado. Errado, errado, errado. Tá parecendo um previdenciário hoje, cara. É o efeito. Tá aparecendo efeito manada. Quando o primeiro vota, todo mundo é, vai. É, tá parecendo um previdenciário. Teve um certo. Ó, o Citre ele tá dizendo que dá certo. Pode né? certo, tal. Cara, não, não. Nada de objeto viraria sujeito. Eu acho bom que, às vezes, há pessoas que acertam pela mão de Deus. Sabe o que é a mão de Deus? Hum. Ela pensa uma coisa e dá outra e acaba dando certo. O bom. É que no dia da prova você não precisa justificar os itens. Você tem, tem que acertar. Então tá bom demais. Mas vamos aprender aqui. Galera, o verbo proceder aqui, no sentido de realizar algo, né? Nesse sentido, a gramática normativa diz que ele é VTI. Então, tem de ser empregado com a preposição. É lógico que existe o verbo proceder. Como verbo intransitivo. Olha aqui. O Maciel me conta algo, eu falo, cara, isso não procede. Uhum. Aí é intransitivo, não tem complemento. Né? Não procede, uhum. não tem origem. Nesse sentido aí, de, orig... de ter a origem, uhum. aí ele não pede complemento. Mas no sentido de realizar, né? efetivar algo, esse verbo proceder pede a preposição a. Uhum. Ele não é um verbo de dupla regência. Né? Então quero lembrá-los. Então, esse item, olhe para cá, gente. Esse item está errado. A maioria acertou. Existem verbos de dupla regência né, que são conhecidos como atender, eu já trabalhei aqui com vocês, o satisfazer, eu posso satisfazer as necessidades do Nanjinho. Com o sinal indicativo de crase. Olha para mim! Aqui, eu posso satisfazer as necessidades do Nandinho aqui, com o sinal indicativo de crase ou sem. O satisfazer, ele pode ser usado com ou sem preposição, é dupla regência. Eu posso atender o aluno ou atender ao aluno, mas o proceder, não. No sentido de realizar algo, ele é VTI. Né? Outro verbo VT, que é dupla regência, o chamar, no sentido de dar nome cognominar, só no sentido de dar nome, né? Esses verbos são dupla regência. Exemplo, eu posso falar que chamei, olha para mim aqui, chamei o Fernando de Fortão. Eu chamei ao Fernando de Fortão. Ninguém usa chamei ao Fernando de Fortão. Uhum. Ninguém usa, se nós usamos chamei o Fernando. Né? Mas a norma culta admite. Então, quando a pessoa usa assim, ah, eu chamei o político de desonesto, chamei o político de honesto. É o que nós mais usamos. Mas eu posso chamar ao político também, né? de desonesto. As duas formas são verbos de dupla regência. Mas o procedi, galera, não, não, não é de dupla regência. Aí a preposição é obrigatória obrigatória. Não, mas o agradar, Sheila. A gente chama de dupla regência quando eu uso de duas formas e não mudo o sentido. O agradar, você sabia que eu posso usar o agradar no sentido de ser agradável, né? Ele é transitivo e indireto. Eu agradei ao aluno no sentido de ser agradável. Eu agradei aos alunos, né? Ele é indireto, ele uhum. pede o a. Mas o agradar há uma forma antiga né? hoje nós não usamos mais, que ele pode ser no sentido de fazer carinho. Pode tirar o print aí agora. Eu posso assim, ó. Agradei o Nandinho. Ó. Agradei o Nandinho. Ó. No sentido de acariciar. Você sabia, Fernando, que tem... ele está arrepiado? Estou arrepiado aqui, ó. Ele arrepiou. É. Sabia que é, é, o agradar, ele pode ter esse sentido de fazer carinho, de acariciar. Nós não usamos mais no português moderno, mas está na gramática normativa. Então eu não considero de dupla regência porque são sentidos diferentes, tá bom? Igual assistir, eu posso assistir ao jogo, ao jogo no sentido de ver, né? Assistir ao jogo no sentido de ver. Mas eu falo ah, o médico assistiu o paciente, uhum. aí é direto Entendeu no sentido de ajudar. Mas receba, são sentidos diferentes. Então Sheila, quando eu falo que a é dupla regência é que uma eu posso usar com ou sem preposição com o mesmo sentido. Com o mesmo sentido. Então, atender assim, eu atendo ao aluno, eu atendo ao aluno. Posso ou não usar com preposição. Beleza, galera? Então, o primeiro item, a maioria acertou, o item ficou errado, a preposição não pode ser retirada. É. Interessante, que ele tem essa questão aí do proceder, porque na área jurídica é muito comum utilizarmos essa expressão. Quando se ingressa com uma ação em juízo, procede, nós é. pedimos a procedência do pedido. E o juiz julga procedente ou improcedente o pedido do autor. Então, aí, já mostrarmos... é, aí já é intransitivo. Uhum. De procede, né? De dou razão. Dou uhum. razão ou não. Uhum. Aí é intransitivo. Exato. Mas esse proceder. Ah, ao juiz procedeu. É... Ao interrogatório. Ao interrogatório. Ao interrogatório. Uhum. Aí, no sentido de realizar, sim. no sentido de efetivar algo, uhum. aí ele já pede o A. Certo. Já é outra acepção. A mesma palavra pode ter aí, né? É, é vários diferente. sentidos. O mesmo uhum. verbo. Exato. Então, vamos lá, pessoal, para mais uma questão. Agora sim, a questão de número 77. Diz o seguinte: o valor não recebido em vida pelo segurado poderá ser pago aos seus dependentes habilitados à pensão por morte, desde que tal direito. Seja reconhecido inventário ou arrolamento. Quero saber se o item 77 está certo, errado, ou vocês vão deixar em branco e não irão responder essa questão. Vamos ver aqui. Desembargador Bruno Andrade diz que está errado, seguido por Vicente de Paula, também por Joyce, da mesma forma, Cíter e Luciana também. Luan, quem mais aqui? Edione, é Karina, Áurea, todo mundo indicando que o item estaria errado. Será? Vamos ver qual foi o entendimento da banca. A banca disse que, de fato, o item está errado, justamente pela parte final, lá onde adoramos inserir as pegadinhas do gaúcho. Porque o artigo 112 da Lei de Benefícios fala que o valor não recebido em vida pelo segurado só será pago a quem? Aos dependentes habilitados à pensão por morte ou, na falta deles, aos seus sucessores na forma da Lei Civil. E aí vem a dispensa, independentemente de inventário ou arrolamento. Vem comigo agora na câmera 3. Vamos dar trabalho aqui para o cameraman. Vamos pensar na situação de um segurado que tem direito a receber a sua aposentadoria. Trabalhou, contribuiu, aposentou. Está lá ganhando a sua aposentadoria. E ele falece no dia 20 de um determinado mês. Eita, e é o nesse Fone. caso, ele teria É a esposa. É o Big Fone. É, a, é o Big Fone. Olha é Big aí, Big pessoal. Está faltando, tá faltando like, aí o Big Fone Estão já tá faltando dando uma, uma testadinha aqui. Então, qual seria a situação? O aposentado ele veio a falecer no dia 20. Consequentemente, ele não vai poder sacar esse valor porque veio a falecer. Aí, os seus dependentes habilitados para receberem uma pensão por morte ou na hipótese de inexistir um dependente, os seus sucessores, de acordo com a lei civil, vão ao INSS dizer o seguinte, INSS, eu sou dependente, sou sucessor desse segurado que estava recebendo a aposentadoria, ele faleceu tendo o direito a receber esses 20 dias proporcionais aí ao período que ele esteve vivo nesse mês, e não foi pago a ele. Então, eu, dependente ou sucessor, quero receber. E isso vai ser feito independentemente de ter... Um inventário ou de ter um arrolamento. Detalhe importante: não precisa ser apenas o dependente, porque, vamos dizer, faleceu o segurado, ele estava aposentado, deixou um filho com 20 anos. Esse filho é dependente? Sim, ele é dependente até os 21 anos, maioridade previdenciária. Vamos dizer que esse filho tem 25 anos. Ele é dependente previdenciário? Não, ele não é dependente previdenciário, mas ainda assim, ele é um sucessor de acordo com a lei civil e esses 20 dias de benefício. Que o aposentado tinha direito, integraram o seu patrimônio jurídico, com a morte dele, temos que passar esse valor para os seus sucessores, de acordo com a lei civil. E lembrando, não precisa ter aqui a expressa determinação num, num inventário ou num arrolamento, vai ser pago diretamente para o dependente ou sucessor. Ok? Vamos então para a análise da língua portuguesa. É. Vamos detonar com essa bagaça. Outro item elaborado por mim: o emprego do sinal indicativo de crase em a pensão por morte justifica-se pela regência do verbo pagar, mais a presença do artigo feminino que determina, que decide determinação, o substantivo pensão que determina. Então, ele falou que tem um regente que pede a preposição, mas o, o artigo de pensão. Onde é que está isso, gato lindo? Aqui, ó. Aqui. Certo ou errado? É aqui. Certo ou errado? Gente, é... em várias aulas nossas aqui, eu já falei nos nossos encontros que, que a crase o aspecto geral é a fusão do a preposição mais o a artigo quase sempre há itens de crase e são itens tranquilos o pessoal está marcando errado né é... Eu, eu digo para vocês que fiz menção à falta do Nandinho. Hum, ele fica todo todo aqui quando eu falo isso. Vocês vê a <laughs> vergonha que ele fica. Por... Ó, fiz menção à falta do Nandinho. Galera. Nós temos um hábito, olha para mim, de olhar como regente só o verbo. Não, não. Existe a regência nominal, ou seja, o nome também pode pedir a preposição. Então, o que, é que nós devemos fazer? Eu pego essa construção, vamos ver quem pede o complemento aí. Olha aqui, ó. quando eu falo fiz menção, quem faz menção faz menção a. Falta do Nandinho, admite artigo? Sim, eu falo, a falta do Nandinho me faz chorar. Admite artigo. Admite artigo. Admite artigo. Eu tenho preposição e tenho artigo. Então, se eu tenho os dois As, Fernando, eu coloco o sinal indicativo de crase. Né? Então, existe também, olha para mim, a regência do nome. Então, na hora da prova, a gente tem uma tendência de ficar olhando só para o verbo, mas existe o um nome. Né? E a regência nominal, você mata pela leitura. Quem faz menção, faz menção a. A palavra falta admite artigo, eu digo a falta, e eu coloco sinal indicativo de crase. Não tem decoreba, não tem macete, é só pensar. Né? Beleza? É só pensar. Então, é, voltando aqui à questão, olha o que ele falou: que quem é o regente aqui é o verbo pagar. Regente de pensão aqui, ó, que é o regido. É o que complementa. Mas, se você for ler o contexto, ele fala: o valor não recebido em vida pelo segurado poderá ser pago poderá ser pago vai ser pago a quem vai ser pago aos seus dependentes habilitados à pensão. Isso aqui é objeto indireto. Só que dentro desse objeto indireto, pago a quem, né? Habilitados a quê? Quem pede aqui a preposição é habilitados, dependentes habilitados. Habilitados a quê? Se eles são habilitados, eles são habilitados a. Né? Admite, habilitado, habilitado a. Né? Pensão é uma palavra feminina? É. A pensão. Né? Então, eu tenho preposição e tenho artigo. Só que não foi o vocábulo, o verbo que pediu. Foi habilitados. Leia comigo de novo. O valor não recebido... O valor não recebido em vida pelo segurado poderá ser pago a quem? Beleza? Aos seus dependentes está completando o pago. Pago a seus dependentes habilitados. Habilitados a alguma coisa? A pensão por morte, né? Não é isso que a lei fala? Habilitados a pensão, né? Habilitados a quê? Habilitados a pensão por morte. Então, é muito fácil a questão mesmo, Felipe. A, a casa é regida pelo nome habilitado, né? né? E o texto está tal, isso mesmo. É, é, beleza, deixa eu ver se há é alguma dúvida, alguma coisa. Pensão por morte, beleza. Sem maiores dúvidas, vocês viram que hoje eu estou bonzinho, né? Hoje eu estou bonzinho. Então, quando eu pego essa bagaça aqui, o emprego de sinônimo indicativo de, de casa é a pensão, foi, tem a ver com o verbo pagar? Não. O item está. Errado. Está errado. Errado, errado, errado. Então eu peço a vocês que tomem cuidado. Aí é uma questão de leitura. Olhar quem é o regente. Né? Olhar quem é o regente. É, é fato que o pago aqui é regente do aos seus dependentes, mas são habilitados a quê? A pensão por morte. Desde qual tal direito seja, né? né? Desde que tal direito seja. Beleza? Vamos então, pessoal, Vamos para lá. mais uma questão. Por gentileza, câmeras na, na gente aqui, por gentileza. Deixa eu atender aqui o telefone que o BigFone está tocando só um pouquinho. Alô? Sim? Não, não, nós estamos, nós estamos conscientes disso. Nós temos que melhorar aí o, o desempenho de like. Não, a gente está tá acompanhando. A gente vai reforçar aqui o pedido com o pessoal. É o Gabriel? Vangelo? É o Gabriel. Tá bom. É. Tá bom. Isso, o tá está mandando um abraço para você aí. É. Tá bom. Até logo. Tá bom. Pessoal, o, tá o bosta está aqui pressionando, dizendo que o percentual de like não está Quase de acordo. 700 pessoas aí, olha o pessoal. Menos de 500 likes, pessoal. Está comprometendo likes. aí o presente das crianças Sento da, o aí, o da dedo Lunar. aí, senta o dedo. Vão colaborar Vamos colaborar com a gente, um por favor, ok? Vamos então, para a tela, verificar a questão de número 78. Vai dizer, o segurado em gozo de auxílio-acidente estão obrigados, sob pena de suspensão do benefício, a submeterem se a exame médico a cargo da Perícia Médica Federal. O que vocês me dizem? O item 78. Está certo ou está errado? Vamos ver quem vai assumir a relatoria dessa questão, de número 78. Estou acompanhando aqui as notas taquigráficas para verificar. E já temos aqui relatoria definida por desembargador Bruno Andrade, dizendo que está certo, no que é seguido por Noemi, também por Áurea. Da mesma forma, Citri também. Quem mais está aqui dizendo que está certo? Luciana também. Vamos ver se Marco Aurélio temos aqui a divergência de Alain dizendo que o item poderia estar errado, mas os demais estão acompanhando a relatoria, indicando que o item estaria certo. Será que isso se aplica ao auxílio-acidente? Vamos ver o que a banca disse. A banca disse que está certo e estamos diante de mais uma novidade normativa, redação dada pela Lei 14.441 de 2022, que deu nova redação ao artigo 101 da Lei de Benefícios, dizendo o seguinte: o segurado em gozo de auxílio por incapacidade temporária. E aí, essa legislação acrescentou aqui o auxílio acidente, que antes não estava previsto ou aposentadoria por incapacidade permanente, e também o pensionista inválido, cujos benefícios tenham sido concedidos, quer seja por via judicial ou administrativa, por vocês, futuros servidores do INSS, estão obrigados a que, sob pena de suspensão do benefício, a se submeter a exame médico a cargo da Previdência Social, para avaliar as condições que ensejaram a concessão e a manutenção desse benefício também estão sujeitos a processo de reabilitação profissional e também a tratamento oferecido de forma gratuita, exceto o cirúrgico e a transfusão de sangue, que são facultativos. Então, pessoal, estamos falando do quê? Estamos falando do pente fino do INSS. Nós sabemos que os benefícios por incapacidade, eles devem ser concedidos e mantidos enquanto a pessoa estiver incapaz. Vamos pensar na hipótese mais drástica aqui, daquele trabalhador que caiu do andame e ficou tetraplégico. Então, ele está totalmente incapacitado. Consequentemente, faz uso a receber aposentadoria por incapacidade permanente, que antes da reforma chamávamos de aposentadoria por invalidez. Mas... A medicina evoluiu, ele foi submetido a um tratamento médico, a uma cirurgia, enfim, e a cirurgia, lembrando, ele não é obrigado a se submeter, apenas se ele quiser, e ele vem a melhorar, a superar essa sua incapacidade, ou então uma outra hipótese, ele vem a ser agraciado com um milagre e supera a sua incapacidade. Ele vai continuar ganhando o benefício? Não, porque ele não está mais incapaz. Por isso que periodicamente a previdência social promove uma revisão ela chama o segurado vamos aqui verificar se de fato a incapacidade que ensejou a concessão do benefício ela ainda persiste ao ponto de manter o pagamento periódico desse benefício é o que popularmente chamamos de pentifino. A grande novidade é que até o advento dessa lei, 2022, nós tínhamos uma obrigatoriedade de se submeter ao pente fino quem recebia o antigo auxílio-doença, hoje auxílio por incapacidade temporária, e a antiga aposentadoria por invalidez, hoje aposentadoria por incapacidade permanente. Vem a alteração normativa e inclui o auxílio-acidente, que é concedido na hipótese de uma sequela, aquela incapacidade parcial, porém permanente. Nas nossas aulas sempre utilizo o exemplo de quê? Podem responder por meio da câmera reversa? Muito bem, pessoal. Acabo de escutar aqui um coro uníssono e pouco afinado de pessoas dizendo perda do dedinho. É exatamente o exemplo que eu utilizo nas nossas aulas. O trabalhador na máquina de prensa perdeu o dedinho. Ele tem uma incapacidade parcial. Não perdeu todo o braço, toda a mão, foi apenas o dedinho. Só que o dedinho não vai voltar mais. Ou seja, é uma incapacidade permanente. Então, é uma sequela. Ele vai receber o auxílio acidente, que é um benefício indenizatório. Claro que nesse exemplo, não a necessidade de submeter ele ao pente fino porque o dedinho não vai voltar, o dedinho não vai crescer, então não tem sentido de submeter ele. Mas vai que é outra incapacidade, uma atrofia muscular, enfim, que eventualmente pode reverter o quadro clínico e fazer com que a pessoa recupere a sua total capacidade para o trabalho. Então, mesmo aquele que está recebendo o um auxílio acidente vai se submeter ao procedimento de pente fino. Como vimos aqui, tanto fazer uma nova perícia como se submeter a uma reabilitação profissional, como também se submeter a um tratamento médico de forma obrigatória. Se a Previdência prescrever um determinado tratamento e ele não fizer, ele vai ter suspenso o seu benefício. Salvo se for o que? Cirurgia ou transfusão de sangue. Ele pode argumentar e até uma escusa de consciência, que nós chamamos aí, é dizer, a minha religião não permite fazer essa tal de transfusão de sangue. E aí? Eu vou ter que afrontar. O meu preceito religioso? Não. Então, nesse caso, transfusão de sangue e cirurgia, você não é obrigado. Se for qualquer outro tratamento médico que for oferecido gratuitamente pela Previdência e ele não se submeter, vai sofrer a perda do seu benefício. Então, atentem para o auxílio-acidente, novidade incluída no procedimento de pente fino do INSS. Ok? Vamos para a análise da língua portuguesa. Meu amigo Fernandão, vamos aqui detonar. Galera, eu vou limpar esse slide aqui. Vamos lá. Eu quero falar sobre esse pronome aqui, Fernando, e eu vou precisar da sua ajuda para interpretá-lo, tá? Esse cujo aqui. Eu vou falar sobre ele. Né? Ah, eu acho que há uns dois programas, olha aqui para mim, há uns dois programas, teve uma aluna que pediu para eu falar do, sobre o cujo e não deu para eu falar tal tal, então eu vou fazer aqui uma pequena revisão novamente sobre esse, esse pronome relativo, tá bom? E depois eu vou pedir interpretação sobre esse texto aqui, o seu auxílio para ver quem é o referente. Porque o CESP, galera, gosta de muito cobrar o referente, né? Quem o termo está retomando? Então, vamos a exemplos mais fáceis primeiro. Eu sempre coloco aqui ó, o cujo. Elencarei aqui as principais características do pronome relativo cujo. A primeira coisa, o cujo é sempre relativo. Beleza? Sempre, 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 sempre relativo. Agora, é, vamos às características aqui principais. É, então, se é relativo, introduz oração adjetiva, exerce função de adjunta nominal, da ideia de posse. Mas eu quero destacar os números 4, 5 e 6. Quem já foi meu aluno sabe disso. Esses números aqui, Fernando, eu chamo de filtro. Na última aula do Previguez, eu falei sobre isso. O filtro do cujo. Né? Então, você sempre pegou uma prova, você vai pa passar o filtro. Ó, aqui, homem é o antecedente. É o que está antes. É, carro é o consequente. Então, você pegou uma questão, o que, é que você vai fazer? Passar o filtro. Você chega aqui. Não admite artigo, está sem artigo. Se tivesse escrito cujo ou, estaria errado. Estabelece concordância com o consequente, Carre é masculino e singular, cujo masculino e singular. E tem de ter um nome antes, substantivo ou palavra com valor de substantivo antes e depois. E aí, como é que eu utilizo? Ele sempre retoma o antecedente. Se fosse só isso, ele seria igual o quê? Mas ele não é só isso. Esse antecedente estabelece relação de posse com o consequente. É sempre assim. Por isso que, para usar o cujo, Fernando, eu coloquei aqui, ó, no 6, tem de ter nome antes e depois. Ele precisa de retomar um antecedente, e esse antecedente estabelecerá relação de posse com o consequente. Então, a construção, é, depois de interpretar aqui, ficará assim. O carro, o homem vai estabelecer relação de posse. Vai, é para lá, né? 7, 8, pode passar mais um. Aí é nessa mesmo. Pode passar aqui. Vai. Aqui. Aí. Ó, vai ficar o carro de quem? Do homem. Para dar a ideia de posse, vem com a preposição de. Né? O carro do homem. É né? Uma adjunta de nominal. O carro é do homem. Eu, eu Olhe para cá. Eu não falo o bíceps. Ai, meu Deus. Quantas mulheres queriam tocar aqui, hein? O bíceps, <laughs> o Fernando. Eu falo o bíceps do Fernando. Né? É dele, ideia de posse. Olha só. Agora, quando eu pego aqui. Então é sempre assim, ó. Olha essa aqui do, do versículo bíblico. Deus conservará em perfeita paz aquele cujo propósito é firme porque ele confia em ti. Esse cujo vai retomar o aquele, que é um pronome substantivo que vai possuir o propósito. É sempre assim. Beleza? Vai ficar assim, ó. O propósito é de quem? De quem? Daquele, Mais o de mais o aquele. Leia a frase: O propósito daquele homem é firme. Então, o cujo sempre tem essa articulação. Aí eu tive a ideia de cobrar a interpretação aqui, Fernando. Cara, eu tô perdido aqui hoje. Ó, a Viviane tá dizendo que a gerência chegou aí, ó, pra você se Eita comportar. Eita ferro, já peguei em bíceps, já acariciei, já. Eu acho que hoje ele não volta pra casa, não. Já ele... fez cafuné. Foca pra mim. Eu ia pedir um som romântico agora, mas os meninos não tem. Viviane, contente-se com seus últimos dias com ele, porque ele tá balançado. Tá? Ele tá balançado, ele arrepiou hoje. Eu, você perdeu aqui, eu fui falar do verbo agradar no sentido de acariciar. E comecei aqui na cabeça e notei aqui ó, tudo aqui, ó. O alto, tá? Então, o cabra tá cedendo, companheira. Vamos lá. Então, olha só, galera. Preste atenção. Preste atenção. Oh, o bispo não é maior do que a minha vontade de ser aprovado. Aí. Aí. <laughs> Fernando, a minha dúvida é o seguinte: olha esse cujo aqui no texto que o Fernando colocou da lei, galera. Vamos ler o texto inteiro para a gente interpretar esse cujo? Olha lá. O segurado em gozo de auxílio por incapacidade temporária, Fernando, vou precisar da sua ajuda aqui. Uhum. O segurado em gozo de auxílio por incapacidade temporário, de auxílio acidente ou a aposentadoria por incapacidade permanente e o pensionista inválido, uhum. cujos benefícios. Cara, você vai dizer se é certo ou errado. Eu entendi aqui, você vai ver se a luz da lei é isso mesmo. Uhum. Que esse curso aqui retoma, pode corrigir, tá, Fernando? Tem a liberdade. Eu estou fazendo uma, uma, uma definição gramatical, mas eu quero entender o espírito da lei. Ele vai retomar o pensionista inválido, que vai estabelecer relação de posse com os benefícios. Aí vai ficar assim, ó. Os benefícios do pensionista inválido vamos ler comigo ó. os benefícios do do, do, do pensionista inválido tenham sido concedidos judicialmente os benefícios do pensionista inválido uhum. ou é os benefícios de todas essas que estão aqui anteriormente todo mundo, é de aquele, todo mundo. aquele que está ganhando um auxílio por incapacidade um auxílio acidente ou aposentadoria e mais o pensionista que tá não é pensão. só o pensionista não é só o pensionista Uhul! olha aí o previ ajudando a interpretar então se caísse na prova é possível essa coisa num texto de previdenciário uhum. falando que de acordo com o texto Pode-se afirmar que o Cujos retoma pensionistas inválidos somente? Não. Errado. Errado. Olha só, galera, resposta errada torta na cara. Torta na cara, nós vamos ser <laughs> torta na cara aqui. Errado. Então, nesse caso, pelo previdenciário, por isso que eu precisei do auxílio dele aqui, não é uma questão gramatical, né? É de interpretação. Então, quem é esse cujo vai retomar o antecedente inteiro? Tudo. né, ó, O segurado em auxílio de capital temporária. Todo mundo. Então, vai ficar os benefícios de quem? Do assegurado em gozo, tal, tal. Temporário, auxílio, acidente, por capacidade. Do pensionista. Uhum. Vai ser os benefícios de todos esses aqui. Então, retoma então, o termo inteiro? inteiro? Retoma o termo inteiro. Olha só, velho. Que maldade. Né? Que maldade. Então, o português está presente em em tudo, em tudo, tudo tudo. Então, galera, que fique aqui para vocês agora. Foca aqui, por favor. Olhe para cá. Então, o cujo não aceita artigo, se tiver numa prova cujo ou outro é errado, concorda sempre com o consequente e ele retoma o antecedente que vai possuir o consequente. Alguém colocou ali, ó, o Kenson Acertei né Não vou precisar falar Kelson, nada disso, Kenson por isso que por isso que entender a gramática é um pilar para todas as matérias é verdade é verdade, é isso mesmo, beleza galera é isso aí, então fiquem espertos com isso aqui, né gente, outra pergunta, vou fazer mais uma tá uhum. se fosse uma questão de prova. Ao se deslocar esse pronome ser para imediatamente a forma verbal a se submeterem, a correção será preservada. O que vocês acham? Eu posso usar? Ó, antes do verbo é ah, aí vai ficar a se submeterem. Antes do verbo é próclise. Depois do verbo é ênclise. Isso vive caindo. Posso colocar antes? Certo ou errado? A colocação antes, proclítica é, é de, está de acordo com a norma culta? Olha para o gato aqui. Galera. Colocação pronominal, eu já falei em outros programas, ela é importante. Você tem que saber o quê? Se houver fator de atração, o uso da próclise é obrigatório. Quando não houver fator de atração, você pode usar próclise ou ênclise. Gato, me diz aí. O ali é fator de atração? Não é uma preposição. Então, ali eu posso falar a se submeter. Coloque na tela, por favor. Olha aí na tela. Eu posso falar a se submeterem se, a se submeterem ou a submeterem se, né? A submeterem se. As duas formas estão de acordo com a norma culta. Então, às vezes existem, ó, existem palavras que obrigam a você que está me assistindo a colocar o pronome antes do verbo, né? Por exemplo, que cai muito no CESP advérbio, palavra negativa, conjunção subordinativa e pronome indefinido, são os que mais caem. Então, quando não houver fator atrativo, você poderá usar próclise ou ênclise. As duas formas estarão consoante o rigor gramatical. Então, nesse caso aí está correto. Por favor, slide é isso aí, Fernandão! Então é facultativo, porque não há fator de atração, beleza? Não, esse A aí não é artigo, carcará, é preposição, velho. Então, ele não, esse A não é fator de atração, tá bom? Então pode ser antes ou depois. Então, pessoal, vem comigo aqui, deixa eu só compartilhar também uma a utilização que nós temos do cujo na verdade, o de cujos. Quem estuda direito, especialmente na aula de direito civil, na de parte cujos. de sucessões, Quando morre uma pessoa e deixa patrimônio a ser dividido, a part... ser partilhado entre os seus Latin, dependentes, né? usamos o Latim de cujos. E por que, que é isso? É de cujos bem se trata. Então morreu o João. O João deixou a Maria e o José. Deixou a esposa e deixou o filho. Então, o João é o de cujos bem se trata para fins de partilha. Por isso, isso que nós utilizamos e tem essa relação de pertencimento, de né? Pertencimento. O patrimônio que pertencia a aquele. É interessante. E aí ele passa é a ser de cujo. Exatamente. Então vamos lá pessoal, vamos para a tela para mais uma questão agora a questão de número setenta. Não muda o sentido, e... Cristina. Não mudasse ah, se submeteram se submeterem se mesma coisa, tá? Vamos lá então. Questão 79. Juliano Alves é um aposentado do regime geral que possui 90 anos de idade. Juliano reside na companhia de seu filho Carlos Alves, o qual possui 60 anos e recebe a aposentadoria especial na condição de PCD. Que é isso, meu Deus? É a pessoa com deficiência. Na hipótese de Juliano falecer, o seu filho Carlos Fará jus a receber a pensão por morte deixada por seu genitor, cujo coeficiente de cálculo será de 60% da aposentadoria que Juliano vinha recebendo. Quero saber de você se o item 79 está certo ou errado. Vamos ver aqui quem foi o primeiro a indicar. O item 79, o desembargador Citri, dizendo que está errado, seguido por Joyce, também por Kenison, da mesma forma, Alain, quem mais aqui? Danielle. Maria Vitória também disse que está errado, Edivânia, deixe-me ver se teremos Marco Aurélio de Melo abrindo a divergência, não, por enquanto estamos encontrando uma unanimidade dizendo que o item está errado. Será o que disse a banca? De fato, a banca disse que o item está errado e por que que está errado? Porque o tal aqui do Carlos Alves, ele é uma pessoa com deficiência e nós sabemos que o artigo 23 da reforma previdenciária, da emenda 103, lá em seu, seu parágrafo 2, diz: na hipótese de existir um dependente inválido ou com deficiência, e essa deficiência pode ser intelectual, mental ou grave, o valor da pensão por morte será equivalente a 100%. Então, vem comigo aqui. Temos que lembrar que a reforma da Previdência, a emenda 103, trouxe. Uma nova regulamentação da renda mensal da pensão por morte. Antes sempre era 100%. Falecia o segurado, estava aposentado, e aí nós garantimos para os dependentes 100% da aposentadoria que ele recebia, ou então que teria direito a receber se fosse por aposentadoria por incapacidade permanente. Vem a reforma e diz o quê? Nada disso. A partir de agora, quando falecer um segurado, vamos dizer que na hipótese ele esteja aposentado, nós vamos separar esse valor da aposentadoria, mas vamos ver qual o percentual. Que esses dependentes terão direito. E aí, qual que é o cálculo? 50% de cota familiar, mais 10% para cada dependente. Então, faleceu o segurado, deixou viúva, deixou um filho? Vai ser 50% de cota familiar, 10% da viúva, 10% do filho, totalizando 70%. Faleceu o segurado, deixou só a viúva? Vai ser 60% do valor da aposentadoria recebida. Faleceu o segurado, deixou 14 filhos. Vai ser quanto? 200 e quanto por Não. Se tiver mais do que cinco dependentes, fica limitado a 100%. Porém, esse critério de 50 mais 10 só é utilizado se não houver dependente inválido ou com deficiência. Havendo dependente inválido ou com deficiência, facilita a nossa conta. O percentual da pensão sempre vai ser de 100%. E aqui o enunciado trouxe expressamente essa situação, que o dependente, ele é uma pessoa com deficiência, tanto que está recebendo uma aposentadoria especial na condição de pessoa com deficiência. E ele poderia receber cumulativamente esses benefícios? Sim, porque a pensão ele vai receber por ser um dependente de um segurado que veio a falecer e a aposentadoria porque ele implementou os requisitos para receber esse benefício em nome próprio e vai poder receber. Mas claro que sabemos que, de acordo com as novas regras introduzidas pela reforma da Previdência, não vai receber o somatório de todos os valores, vai receber 100% do benefício mais vantajoso e um percentual do benefício de menor valor. Ok? Vamos então para a análise da língua portuguesa. Vamos lá, detonar, vamos detonar essa bagaça. Agora eu vou fazer uma abordagem aqui. É, olha só agora eu vou falar do que a palavra que retoma expressão nominal antecedente e possui ó, nas linhas 1 e 5 são dois que a palavra que retoma expressão nominal antecedente e possui a mesma função sintática Então são essas aqui ó posso limpar aqui gato ó, na linha 1 e esse aqui tá? é esse aqui. Na linha 5, eu estou falando desse Q aqui. Então, eu falei que esses dois Qs, esses dois Qs, né? É, olha só a afirmação. O I5, a palavra que retoma a expressão nominal antecedente, nem todo que vai retomar a expressão nominal antecedente, e possui a mesma função sintática. Então, as duas possuem Retoma a expressão nominal e possuem a mesma função sintática. Primeira coisa, você tem que se lembrar do que é, o que é o pronome relativo, né? né? É, você chega aqui para mim fala assim: comprei o livro que o professor indicou. Em vários programas eu já tratei desse assunto, que é muito explorado pelo CESP. Ó, o que é um relativo? Eu não gosto daquele negócio de ficar substituindo, não. Eu gosto que você entenda. É aquele que retoma o antecedente, por isso que ele se chama relativo, e produz uma informação lógica na oração subordinada. Então, vou colocar aqui o livro. Agora monte a oração. Acha o sujeito, o verbo e o objeto. Vamos lá? O professor indicou o livro. Tem sentido? Tem. Todas as vezes que tiver sentido, ele é um pronome relativo. Ah, gata, e para saber a função sintática? É só você classificar. Aqui é o sujeito. Quem indica, indica algo. Isso aqui completa o verbo. É um objeto direto. Então, no nível. No nível oracional, aqui, né? Ele é um pronome relativo porque ele estabelece relação. E, sintaticamente, ele é um objeto direto. Aí eu falo em função sintática. Aqui é um pronome relativo, é uma classificação morfológica. Né? Então, aí, o que que eu falei? No item. Não é um item difícil, tá? Eu trarei um item mais complicado daqui um pouco. Não é um item difícil. Os dois retomam antecedente? Você tem que pensar. Juliano Alves é um aposentado do RGPS, que possui. Ó, oh, retoma um aposentado do RGPS. Um aposentado, que é o Juliano. Do papá, vou escrever só tá aqui. Possui. Faz sentido? Faz. É o sujeito? É. Esse primeiro que é sujeito. Tá? Esse outro, vamos ver esse outro? Cujo coeficiente de cálculo, sei lá, de 60% da aposentadoria que Juliano está recebendo. O que, que o Juliano está recebendo? 60% da aposentadoria. Então esse que aqui retoma a preposição que nunca vem 60% da aposentadoria. Então, um monte a oração. O Juliano vinha recebendo, quem recebe recebe algo, 60% objeto direto. É, ou não é? Então, o primeiro que ele tem a função de sujeito. O resultado que der aqui é a função do quê? O segundo que tem função de objeto? Direto. Então, vamos lá. Possui a mesma função sintática. O item está errado. Errado. Não possui a mesma função sintática. Né? Não possui né? a mesma função sintática. O primeiro é sujeito, o segundo é objeto direto. Isso mesmo, Alisson. Isso mesmo. Então, o item ficou errado. Então, eu, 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 eu quero sim. Fernando, é, eu estou vendo que a galera aqui, principalmente em português, é, eles estão melhorando. Foi desesperador a minha primeira aula aqui, quando você me convidou. Eu falei, <laughs> o que, que esse povo do INSS está fazendo, meu Deus? Né? E, e eles estão melhorando. Não é porque está mais fácil. Mas estão melhorando, estão melhorando. Então, o que, que eu ensinei para vocês? Né? Desde o início das, das nossas aulas, no CESP, na prática, eu fiz várias questões é, sobre essa matéria. O relativo, cara, vem de estabelecer relação. Ele, ele é fantástico, ele evita repetição de palavra. Porque quando eu falo, comprei o livro que o professor indicou, é a mesma coisa eu falar, comprei o livro, o professor indicou o livro. O que evita você repetir o antecedente? Vocês estão me entendendo? Beleza? Estou perguntando para o Fernando, vocês estão me entendendo, né? Então, é isso aí. O né? que, que é expressão nominal, gente? Substantivo ou palavra com valor de substantivo. Todo relativo retoma expressão nominal. Todo relativo. Agora, se ele não retomar, ele não é relativo. Beleza, ele não é relativo. Aí tem a conjunção integrante, tem um termo espletivo. Aí você precisa ir lá no CESP da prática, que eu detalhe os ques. Quem assistiu a última aula da terça-feira sabe do que eu estou falando, as três últimas aulas. Eu peguei os três ques principais e fiz umas 10, uns 10, 12 itens. Sequência, assim, só resolvendo o né? Isso, Ludmila, o CESP na prática. É ou não é? Beleza, galera? Legal. Então, o item. Se ele falasse só assim, seria certo. A palavra que retoma uma expressão nominal antecedente? Sim. Possui a propriedade de retomar antecedente? Sim. Né? Mas só que ele queimou o filme na função sintática. O primeiro que é sujeito, um aposentado, tal, possui. O segundo que, Juliano, vinha recebendo. Quem recebe, recebe algo, 60%. Beleza? Legal? É isso aí, meus amores da minha vida. Passo para meu leãozão aqui. Vamos lá, pessoal, então, para a questão de número 80. Vai dizer o quê? Levando-se em consideração a natureza jurídica indenizatória do benefício de auxílio-acidente, é possível o seu recebimento cumulativo com o benefício assistencial de BPC-LOAS. Quero saber quem vai assumir a relatoria dessa questão de número 80, indicando se ela está certa ou errada. Estamos aqui computando aqui as notas taquigráficas, estão dizendo que o som está baixo, é isso mesmo produção? Vamos ver aí o que está acontecendo, mas, está dizendo aqui, deixa me ver, quem assumiu a relatoria foi Vicente de Paulo, dizendo que o item está errado. Seguido, quem mais aqui? Por Walter, também Kenison, Cristiele, Citri, Walter, Joyce, ou seja... Estamos aqui alcançando uma unanimidade de pessoas indicando que o item estaria errado. Será? Vamos ver qual foi o entendimento da banca. De fato, a banca disse que está errado. E vamos buscar primeiro a fundamentação normativa. O parágrafo 4 do artigo 20 da Lei 8742 de 93, que é a Lei Orgânica da Assistência Social, fala que o benefício que trata esse artigo, qual é o benefício? É o BPC-LOAS. Ele não pode ser acumulado pelo beneficiário com qualquer outro benefício no âmbito da Seguridade Social ou de outro regime, salvo. A hipótese de assistência médica e a hipótese de pensão especial de natureza indenizatória. Então, vem comigo aqui. Sabemos que, inclusive, foi inserido de forma expressa no conteúdo programático do edital do INSS a questão relativa às aposentadorias, às pensões especiais, aqueles benefícios especiais de talidomida, né, do anistiado político. Então, é esses benefícios de natureza especial com caráter indenizatório é que se não houver expressa vedação na lei que o instituiu, poderiam ser objeto de cumulação com o BPC-LOAS. Mas aí vem alguns advogados dizendo o seguinte: peraí, aí, o meu cliente recebe um auxílio acidente. Qual é a natureza jurídica do auxílio acidente? É um benefício substitutivo da renda? Não, é um benefício de natureza indenizatória. E aí, basicamente, tentaram forçar a barra e dizer aí para os tribunais superiores, dizer aí para o Poder Judiciário, já que o auxílio acidente tem natureza indenizatória, ele também poderia ser acumulado com o BPC. Mas temos decisão, inclusive, da TNU, da Turma Nacional de Uniformização, dizendo que não. Então, vamos para a tela reforçar aqui. O tema 253, representativo de controvérsia, dizendo que é inacumulável, não pode receber de forma acumulada o BPC com o auxílio acidente, conforme previsto lá no parágrafo 4 do artigo 20 da Lei Orgânica da Assistência Social. Entretanto, é facultado ao beneficiário ele fazer a opção pelo mais vantajoso. Então, vem comigo. É a situação de uma pessoa que está recebendo um auxílio acidente por ter uma sequela, ter sofrido um acidente de qualquer natureza, era um segurado do regime geral, sofreu um acidente de qualquer natureza e, consequentemente, o que aconteceu? Ele recebe o auxílio acidente. E aí, implementou 65 anos de idade, consequentemente, não tem uma renda familiar que lhe garanta o seu sustento, ele vai pleitear um benefício assistencial. E aí, ele vai poder receber os dois? Não. Se está recebendo o auxílio acidente, não pode receber o BPC Luas. Mas ele vai poder optar, ele vai avaliar. Bom, o BPC Luas me garante um salário mínimo. Quanto eu estou ganhando de auxílio acidente? Meio salário mínimo, um pouco menos. Então, eu posso abrir mão do auxílio acidente e fazer jus ao benefício assistencial. Então, parabéns aí para aqueles que indicaram que o item estava errado, porque esse é o entendimento jurisprudencial a partir da interpretação do parágrafo 4 do artigo 20 da Lei Orgânica da Assistência Social, ok? Eu estou impressionado com o foco do Fernando. Levantei e <laughs> dei um beijinho na cabeça, velho. Ele não mexeu o músculo. Ele <laughs> Não, cara. Ele é seu mesmo, eu desisto. Cara, ele mexeu nada agora, arrepiou uma hora. O cara, é... o, cara é... o cara é, ele controla o sentimento dele. Eu sou e muito tímido. Não, Previdência. Nossa, que insensível. A galera lá, ó. Todo mundo falou. O professor Fernando não perdeu a concentração, ó. Eu? É. Vamos lá, galera. Vamos detonar essa bagaça. Galera, você sabia que a palavra que... Olha aqui pra mim. A gente não estuda o quê? Só pra. Eu. Digamos assim, responder a função do que. Não, ele é pré-requisito para a regência, também para a concordância. Eu mostrarei isso aqui agora. As preposições antes do que são bastante abordadas. Então, slide, por favor. Eu tenho aqui o verbo assistir e a forma verbal. Eu... A forma verbal foi a aula. Foi excelente. Aqui assisti um exemplo tranquilo para depois eu complicar. Esse que retoma quem? A aula. A aula. Antes do que existe uma preposição a, ela escorrega. Vem o sinal indicativo de crase. Quem pediu esse a ao verbo assistir, no sentido de ver, presenciar, ele pede o a. Então, quem assiste, assiste a. Esse verbo é um verbo transitivo indireto. Meu leão, Ó, ele pede a preposição A. Isso aqui, complemento verbal indireto, objeto indireto. Então, se tivessem essa preposição, é um erro gramatical, porque está no sentido de ver, presenciar. Então, ele pede a preposição A. Essa preposição é obrigatória. Então, essas preposições antes do que, sobretudo, antes do que relativo, é objeto de muitas cobranças. Vou colocar uma questão agora do último concurso da Câmara Federal, já há algum tempo, mas é o último concurso CESPE, ele continua com a mesma abordagem, policial legislativo. Então ele coloca lá, ó, no trecho: "Para entender a realidade em que vivemos, a supressão da preposição não prejudica a correção do texto", Fernando. Se eu tirar a preposição, Beleza? Não prejudica a correção do texto. Ainda que interfira na relação sintático-semântica, semântica é sentido, entre os elementos. Né? Vamos achar isso lá no texto? Ele fala aqui, ó. Vou só marcar. Para entender a realidade em que vivemos. Eu quero saber se esse item é certo ou errado. Certo ou errado? Bora, bora, bora! O Fernando tem que corrigir mais questões aí, ó. Só faltam 26 minutos para acabar. Bora, bora, bora! Previguez, previguez. Deixe-me ver aí quanto vocês estão olhando, ver a quantidade de likes aqui. Se já. Ah, eu, tô... eu tenho que comprar muita coisa. Hoje eu levei a filha para cortar cabelo, foi caro. Eu tô precisando de dinheiro, gente. Vou viajar. Ó, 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 os likes. 870 pessoas e 750 likes. Estão faltando 120 likes. Estão faltando. Bora, bora, deixa o seu like aí logo, anda logo, anda logo. A mão que dá o like é a mesma que assina um termo de posse. É a mesma mão. E cuidado, você que não está dando like, né? E aí? Errado, errado. Essa está bem dividida, né, Fernando? Essa está prevalecendo tá bem... o cerrado, né? Porque é o cerrado, <laughs> né? Olha só, galera. Olha só. Gente, eu vou colocar aqui para a gente ter mais espaço. Olha, não vou fazer essa primeira aqui, o que, que ele está falando? Para entender a realidade, esse que retoma a realidade. Eu coloco aqui a realidade. Legal? A realidade. Agora, existe um em aqui. Em mais A vai ficar o quê, Fernando? Na. Leia comigo. Vivemos. Na realidade. Quando eu digo que eu vivo na realidade, a situação isso aqui é um adjunto adverbial, uma circunstância, esse verbo é intransitivo. Mas a proposta diz o seguinte: para tirar o em, aí vai ficar entender a realidade. Vamos ver se isso fica certo. Que vivemos. Olha que lindo, cara. Olha que lindo. Sabe por quê? Você está notando, Fernando? Olha para mim aqui, gente. Eu estou mais calmo hoje? Mais tranquilo? Hum. A aula da Tereza, cara. <laughs> cara, a Tereza explica numa calma que eu estou revendo a minha vida. Fico cansando à toa, oscilando voz. Agora estou igual a ela, sabe, sim? Tá certo. Bora, bora. Ó, aprendendo. Ó. ó, Aí esse que retoma a realidade a realidade. Olha o verbo viver, quem vive vive algo. Eu vivo a realidade. Deixe-me dizer algo. É possível. Olhe para cá. É escuro, né? Acho que eu tenho que ficar aqui. É possível eu falar que eu vivo na realidade? Sim, eu vivo na situação. Mas é possível? Olha o monstrão aqui. Aqui não, é para cá. Olha lá, velho, olha lá. Bota, bota Fernando para fazer isso. Nem vai aparecer no vídeo, não cabe. Ó. Eu vivo a realidade. Quando eu digo viver a realidade, é no sentido de enfrentar a realidade. Viver a realidade é no sentido de encarar a realidade. Eu vivo a realidade, Fernando. Pros dois, pros dois aqui agora. Tá tirar a camisa? velho. É um calor aí. Não é. Ó, eu, eu eu digo, Fernando, eu vivo a realidade no sentido de enfrentá-la, de encará-la. Agora, Fernando, eu posso viver na realidade, na situação. É. Então, não é errado tirar essa preposição, Fernando. Não é errado, gato. Não é? Não é errado retirar essa preposição. Não é. Mas vai mudar o sentido, vai. Vai mudar o sentido, porque uma coisa é viver a realidade, encará-la. Você, eu sei que você viveu uma realidade difícil lá no Sul, foi ou não foi? Foi, Fernando. Você acha que é? tem a cara de rico hoje? Esse é banho de loja. <laughs> é, produtos tal, mas você não sabe o jeito que esse cara era judiado, velho. <laughs> né? É, velho. Então, ele vivia uma, uma realidade terrível, direto transitindo direto. Hoje ele vive na realidade tal, na situação. Então, mantém a correção, mas muda o sentido. Slide, por favor. Olha só. Olha o que, que ele falou. Esse item é lindo, velho. Por isso que eu não deixo de fazer alguns itens antigos, Fernando. Porque não existe. O português não existe. Ah, mudou. Não mudou. É a mesma coisa. Ó. Quando eu digo viver, vivemos na realidade, isso aqui é adjunta adverbial, isso aqui é um verbo intransitivo. Viver a realidade é no sentido de enfrentar. Então ele falou aqui, ainda que interfira na relação sintática, vai mudar. Um é objeto direto, outro é adjunta adverbial. E muda o sentido também? Muda o sentido também. Beleza, galera? Beleza? É isso aí, o efeito Teresa passou. Agora é o gato maluco. Né? então é isso aí, então esse item está certo, mas se estavam falando ah, eu gosto de questão mais difícil questão mais hora que bota mais difícil fica chorando aí, né vamos lá, Fernando, mas é isso aí quem acertou acertou velho é lógico ó existem casos que se eu tirar a preposição fica errado, igual essa aqui ó esse que retoma os benefícios. este artigo trata de algo, essa preposição é obrigatória. Esse caso ali na questão, ele é bem atípico, né? É uma situação que cabem as duas. Não é inteligente essa questão? Eu posso viver na realidade da situação ou viver a realidade. E Isso, Felipe. Não é um caso comum, não. É um caso raro. Uma construção muito bonita. Uma questão linda. Mas aqui, ó, ó no previguez, aqui no Gran Curso, você não vai ficar ali naquela nota que todo mundo tirou, não. Esse tipo de item que vai elevar. O seu nível, que vai te botar lá no outro patamar, na primeira leva de chamada, seu nome estará lá. Beleza? E vai pagar o churrasco aqui para gente. Beleza? Pessoal, aproveitando aí que tivemos um, um índice bastante elevado de pessoas que erraram a questão, vamos agregar elementos sensoriais ao processo de aprendizagem. Então, por gentileza, peguem o objeto pontiagudo <laughs> que está ao seu acesso aí. Se possível, não seja pérfuro cortante. Pode escolher uma parte do corpo. Se possível, não os olhos. E dê uma alfinetada aí para garantir o elemento sensorial que vocês vão assimilar o erro à dor. E, consequentemente, salvo a hipótese de ser masoquista, você não vai querer sentir a dor, consequentemente, não vai querer errar novamente. E no dia da prova, quando você se deparar com uma questão semelhante, você vai sentir inconscientemente aquela beliscada e vai acertar a questão tá bom sei que pessoas estão adotando métodos alternativos daquela puxada de cabelo tapa na cara fique à vontade mas é importante agregar elementos sensoriais ao processo de aprendizagem eu vi aqui que o pessoal estava perguntando aqui também por meio da câmera reversa para comentar sobre a divisão da pensão por morte na hipótese de um indígena que vive em poligamia nós sabemos que no âmbito do direito previdenciário brasileiro, né, a partir especialmente da decisão do Supremo que adotou o entendimento da ministra Marília Mendonça, amante não tem lar Mari nem tem. Marília Mendonça. exatamente amante não tem lar e não tem pensão por morte. Então nós sabemos se se um segurado ele tem dois relacionamentos, um casamento, uma união estável, duas uniões estáveis. Nós não vamos dividir esse benefício, vai ter direito aquele que tem o um relacionamento mais antigo. Mas, para aqueles que assistiram à nossa aula do treinamento intensivo de terça-feira, que falamos da IN, da Instrução Normativa 128, lá uma exceção dizendo o seguinte: que se um indígena for segurado e for certificado pela FUNAI que ele vive em condições de poligamia, que é inerente à sua cultura, manter uma relação poligâmica. Na hipótese dele falecer, seria possível sim dividir esse benefício em mais de uma pensionista, mas tem que ser indígena certificado pela FUNAI. Fiquei sabendo também que recentemente, quando o professor Cleiton casou, você mudou seu nome, professor? Mudei. Como é que ficou? Cleiton Natal Patachó? Não, Martiago. Ah, bom, pessoal. Agora eu tira. sou Martiago, sou lá de Santa Catarina, <risos> <risos> né? Sou. Meus... Meus... Não, ninguém é italiano, não. É da minha mulher, mas eu peguei, não. Nem... Eu pensei que tinha crescido o no nome, então não foi. Não, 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 foi, o ah, foi, então não foi o Ah, então tá pataxó, bom. É. Então, vamos para a tela, pessoal. Esclarecida essa peculiaridade é. aí da questão indígena. Vamos para a questão de número 81. Em matéria de contagem recíproca do tempo de contribuição, a CTC somente poderá ser emitida por regime próprio de previdência social para ex-servidores. O que vocês me dizem? O item 81 está certo, está errado, ou vocês vão deixar em branco essa questão para não comprometer aí que o erro pode retirar um acerto. Temos aqui o desembargador Kenison indicando que o item 81 está certo. Entretanto, Luciana Pires abre a divergência dizendo que poderia estar errado. Joyce acompanha a relatoria, seguido por Vicente, Cacau, que é aqui, quem mais está dizendo aqui, deixe-me ver. Citri também diz que está certo, Vânia também acompanha, está Prevalecendo o entendimento que o item 81 estaria certo. Então, vamos ver na tela se de fato está certo ou errado. O que diz a banca? A banca diz que está certo porque reproduziu uma das novidades introduzidas pela mini-reforma da Previdência, a Lei 13.846 de 2019. Que fala que a CTC, que que é isso, meu Deus? A certidão de tempo de contribuição, somente poderá ser emitida por regime próprio, regime de vocês, futuros aprovados no concurso do INSS, para ex-servidores. Ok? Então, vem comigo aqui na câmera 3 para chamar a atenção de vocês dessa peculiaridade. Nós sabemos que a Constituição ela prevê expressamente o direito à contagem recíproca do tempo de contribuição. Querem um exemplo? Então, por gentileza, abram bem os olhos porque vocês estão olhando para o exemplo. Então, antes de eu ser um servidor público federal vinculado ao regime próprio da União, eu fui servidor público estadual vinculado ao regime próprio do Rio Grande do Sul. Antes disso. Eu fui advogado, então era contribuinte individual vinculado ao regime geral de previdência. Então notem que eu contribuí para três regimes distintos: regime geral, regime próprio do Rio Grande do Sul e agora regime próprio da União. Quando eu for me aposentar, se Deus quiser que isso aconteça, eu vou pedir o meu benefício perante o regime próprio da União e vou averbar o tempo de INSS regime geral mais o tempo de Ministério Público no Rio Grande do Sul no regime próprio. Vou ter a, o cômputo desses períodos na minha aposentadoria do regime próprio da União. E, para isso, como eu vou trazer o tempo do INSS e o tempo do regime próprio do Rio Grande do Sul, eu vou lá pedir uma CTC, uma certidão de tempo de contribuição, e averbo esse período no regime próprio da União. Porém, se. Eu quiser obter uma CTC, uma certidão de tempo de contribuição, junto a um regime próprio, eu tenho que provar a condição de ex-servidor. Foi o que eu fiz lá no Rio Grande do Sul. Primeiro eu me exonerei do cargo do Rio Grande do Sul, tomei posse na AGU e na condição de ex-servidor estadual eu pedi a CTC. Vamos dizer que hoje eu quero abandonar a AGU, eu quero advogar na iniciativa privada. Aí eu vou até o Recursos Humanos lá, a seção de pessoal da GU, eu gostaria por gentileza de pedir uma CTC do meu tempo, porque eu estou pensando em me exonerar e aí depois vou averbar esse período lá no INSS. O que que o servidor da GU vai me dizer? Vai dizer: "Fernando, como você ainda é um servidor, eu não posso lhe conceder a CTC. Primeiro você formaliza o seu requerimento de Exoneração, e aí, na condição de ex-servidor, você vem pedir a CTC aqui no regime próprio da União. Então notem que essa é uma novidade introduzida em 2019 com a Lei 13846. É por isso que NAP pediu para que eu reforçasse com vocês que há grande probabilidade, quase que em grau de certeza. De essas novidades serem objeto de cobrança na prova do INSS. Por isso, aqui no Previgues, nós estamos focando muito nas novidades normativas, exatamente aquilo que vai cair na sua prova e que vai ser o grande diferencial da sua aprovação. Ok? Vamos Olá, para a tela e mais Para de português agora, vamos detonar com essa bagaça aqui agora. Quero ver quem é quem. Olha para mim. Você entendeu o que ele falou? Eu não entendi. Mas vamos lá. Não, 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 é sua culpa não, a culpa é minha, né? Você tem que estar estudando. Galera, agora eu quero dizer para vocês o seguinte, que a palavra que é um importante pré, -re... olha para mim aqui na tela. Eu já falei que a preposição antes do que é importante, né? É muito importante. E existe também a questão da concordância, né, com a concordância. Sabe por quê? Olha essa questão aqui que eu vou te mostrar, esse trecho. A transição para a estabilidade foi ainda dificultada pela. Ó, foi pelos impactos da crise mexicana que levaram. Quando o que for sujeito, aqui, ó, esse que, a concordância é com o antecedente do que. Então, quem esse que está retomando? Está no plural, levaram. Retoma impactos e seus regidos. Substitua aqui, ó. quem é o núcleo? Impactos. Então vai ficar como? Ó. Os impactos da crise mexicana levaram. O verbo concorda com o núcleo do sujeito. Então, quando o que for sujeito, aqui ele é sujeito do levaram. A concordância não é com o que? É sempre com o antecedente do que, Fernando? Sempre com antecedente do que quando ele for sujeito. Por isso que tem escrito aqui: levaram. Teve uma questão mais lá atrás que eu cobrei o que. Vou até olhar aqui. Fernando. Esse que aqui, ó. Por que que fica possui? Porque ele retoma: um aposentado possui. Né? Então, aqui nessa bagaça. Por que que aqui. Cadê você? Aqui. Por que que aqui ficou levaram os impactos da crise mexicana levaram beleza função do sujeito agora você sabia que Fernando olha que coisa linda o que retoma o antecedente imediato ele pode retomar o sintagma maior que o núcleo em impactos mas ele pode retomar também quem crise mexicana. Se eu entender que ele retoma a crise mexicana, ah, mas está preposicionada, a preposição não vem junto. Aí vai ficar a crise, a preposição nunca vem junto. Mexicana, leia comigo. A crise mexicana levou o Banco Central a adotar a excepcionar, é, excepcionar, medidas excepcionais de controle monetário. A crise mexicana. Aqui foram os impactos. Então, entenda algo. Olha para o seu gatinho aqui. O relativo, ele pode retomar o termo maior? Pode. Mas tem que ser o termo imediatamente anterior. Ele pode retomar o termo menor? Pode. Então, note que ele vai interferir na concordância. É fato aí que vai mudar o sentido. Vai mudar o sentido. Por quê? Uma coisa são os impactos levaram, ou seja. O resultado, as consequências da crise. Outra coisa é a própria crise levar. Então, há uma mudança de sentido. Há uma mudança semântica aí. Estão me entendendo todos? Né? Mas mantenha a correção. Slide. Slide. Mantenha a correção. Beleza? Vocês estão me entendendo, galera? Legal? Não, vai continuar sendo sujeito, meu irmão. Ué, não vai continuar sendo sujeito. Olha aqui, a crise mexicana elevou e os impactos da crise mexicana levaram. O que continua sendo sujeito? Só que um é um referente, e o outro é outro. Beleza? Legal? Legal? Ô, oh, eu estou explicando em português. Vocês estão falando de previdenciário. Olha para cá. Olha nessa câmera aqui. Eu vou rir. Depois você... Ai, ah, eu não passei, Fernando. Primeira etapa de hoje. Eu não passei porque eu fiquei por dois itens de português. Pô, oh, eu estou dando aula de português e o cara está discutindo aí previdenciário. Eu vou mandar um bilhete para sua casa. Você só entra na próxima aula com o pai ou o responsável. Beleza? Ó, oh, mas falando sério agora, galera, vamos aplicar uma questão? O Fernando demorou muito na outra, então ele vai ficar me olhando agora. É, eu coloquei uma aqui, eu não quero que mostre o gabarito dele. Essa aqui. Vocês vão responder, do STJ 2018. Ó, oh, olha só. Ó, oh, o que, que ele falou? Presta atenção. A alteração da forma verbal deixavam, que é plural. O verbo concorda com o núcleo do sujeito. Isso aqui, ó, deixavam, está no plural. Para deixava, você vai analisar aí. Não comprometeria a correção, ou seja, continua certo o seu mudar. Em que tal forma aparece, mas modificaria o sentido original. Mas modificaria o sentido. E aí? O que vocês acham? Cara, olha só. Essa questão não é fácil. Todas as vezes que quando você viu o quê? Quem é o sujeito do deixava? Olha só, Fernando. Olha que coisa maravilhosa, meu bebê. Ó, quem que esse que vai retomar meu bebezinho grande, ó, E esse que vai retomar quem? Aquelas pessoas. Ah, mas está preposicionado a preposição, não vem junto. Olha como é que fica a fase. Aquelas pessoas, mesmo ao fim do processo e com a sentença prolatada, não me deixavam esquecê-las. As pessoas não me deixavam esquecê-las. É possível? É. Mas, professor, eu posso usar singular? Posso. Se eu usar singular, eu vou entender que esse Q vai retomar quem? O núcleo maior. Ou seja, quem? É possível. Vai mudar um sentido, mas é possível. Aí você vai entender que a dor daquelas pessoas não me deixavam esquecê-las. O Las não tem que concordar com a dor, não. A dor que elas sentiam não me deixava isso. esquecê-las, a dor. Outras são as próprias pessoas que não me deixavam esquecê-las. Então, olha que questão fantástica! Alto nível! Você que está baixando o nível da aula no início, gente, é... tudo! Eu estou arrebentando! Estou arrebentando! É esse tipo de questão aqui que vai te colocar lá no número daqueles caras aprovados, daqueles que estarão no churrasco com a gente? É! Né? Então, vamos ler o item? Ó, mudo referente isso. A alteração da forma verbal deixavam para o singular deixava não comprometeria a correção, em que tal forma? Mas modificaria o sentido original, certo? Questão muito fera. Então, professor, quando o que for sujeito pode ser singular ou plural? Olha para mim aqui. Você acha que eu tá me esbagaçando aqui, explicando se for simples? Não, você tem que ler. Você tem que ver se tem sentido, se é possível retomar o mais próximo ou o mais distante. Aí você tem que ler. Beleza? Você tem que compreender o texto. Eu não posso falar que é sempre assim, eu até queria. Por isso que eu digo... Gente, que português é mais habilidade do que conteúdo. É mais habilidade, é um mecanismo do que. Aí eu quero ver aquele o macetoso aqui que sabe relativo assim, Fernandão. É, substituir por os quais, as quais, é, se foi isto, é substantiva. Ele não sabe pensar numa questão dessa. Não sabe. Não sabe. Pessoal, você veio agora para humilhar. Não, é porque eu tenho que te ensinar para você o jeito que cai. O pessoal do SESP na prática aí está sabendo. Beleza? Legal? Passa a bola. Dá para fazer mais uma? Acho que dá. Não, não são quatro. Dá, horas. não, já são nove horas. Aproveitando, então, ó, a referência que o professor Peiton compartilhou aí. De que a dor não deixa esquecer. Então, reforça aquilo que tenho comunicado para vocês aí, da importância de agregar elementos sensoriais. Então, quando errar, se der uma alfinetadinha aí, certamente vocês vão lembrar aí no dia da prova de quando se deparar com uma questão aí. E, para evitar a dor, vocês vão procurar o acerto desse, dessa questão e garantir aí pontos importantes para a sua aprovação. Então. Vamos dar por encerrado mais um episódio aí do nosso preview. Ó, Na próxima semana, há quantas pessoas aí ao vivo agora no final do programa? 896, já alcançamos 900 likes. Já, ó, alcançamos. já passamos de 900 pessoas Isso. aqui hoje ao vivo. Ó, vai ter um professor aqui. já foi convidado, ele já confirmou. Ele já confirmou, mas nós não vamos divulgar. Não vou dar nem pista. O pessoal vai ter que adivinhar do decorrer da semana é, aí que é o homem. Professor... Né? É um homem. É a única coisa que eu vou falar. E Não, vai ser muito doida a aula. Vai ser massa demais, tá? E depois, Fernando, aquela sua ideia, nós vamos fazer um, um, um desafio. Um desafio entre mim e Fernando aqui, Previdenciário e Português. E vamos, vamos ter aqui no estúdio torta. Vai ser torta na cara. Errou, tomou torta. Será que vai valer a pena, pessoal? O que, que vocês muito acham conteúdo? aí? Vai, gente, o nosso compromisso aqui no Previgês é conteúdo e descontração. Primeiro lugar, conteúdo. Descontração, porque a gente sabe como a vida de vocês é difícil, é uma parte de, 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 de semeadura, né, Fernando? Com certeza. É uma parte difícil, é uma parte de renúncia, é uma parte de abrir mão de uma festinha, de fazer uma viagem, é ou não é? Com é renúncia. Né? Então, a gente vem aqui também para alegrar vocês, para a gente, de maneira eh, séria ao mesmo tempo, até um paradoxo. Sério com conteúdo, mas inserindo algumas brincadeiras, né? Brincando aqui com vocês, beleza? Então, é. Que Deus abençoe vocês ricamente. Forte abraço. Isso aí, pessoal. grande abraço a todos. Agradecemos a companhia virtual de todos e até a próxima. Fernando, só faz um sempre. Um. <laughs> faz um aí, velho. Faz aí, gente. Só tira um print aí. Que eu vou medir em casa qual o bíceps maior. Pode medir aí. Tira print, meu irmão. Aproxima e tira. Tira print aí, meu irmão. Tá Abraço. Olá. Até mais, pessoal.